Boa noite a todos. Sejam bem-vindos os nossos amigos aqui no nosso canal do YouTube e na página do Facebook do Amigo Germano. Nos desculpem que hoje tivemos um atraso por problemas técnicos aqui em nossa transmissão. Hoje estamos recebendo um amigo muito querido nosso e amigo de longa data. Chega para cá, nosso amigo César Sátiro dos Santos. Sejam bem-vindos. Israel, tudo bom? Aqui no nosso canal. Tudo bem, César? Na parte do Amigo Germano. Meu Deus. Nos desculpem que hoje tivemos um atraso por problemas técnicos aqui. É a página do... Sem problema. César, tivemos um pequeno transtorno aqui. Nos desculpem todo o atraso. Desculpem aí a agitação. Seja bem-vindo pela segunda vez aqui conosco na página do Facebook do Amigo Germano. Viu? Uma honra, um prazer. E uma alegria para mim. Que bom. É, o César, ele está distante e próximo, né? É, ele está morando no Canadá, onde é professor, continua sendo professor, né? É, também fundou lá, é um dos fundadores de uma casa espírita, onde é o atual presidente. A casa leva o nome de Chico Xavier, não é isso? Exato. E o César tem feito várias palestras online aqui na nossa região, aqui na, especialmente aqui na nossa região, né? Mas até ele comentava comigo há pouco, ele em outros estados também, né? Então, ele está distante e próximo, né? Com a bênção de Deus e da internet. Da internet, graças a Deus, né? Então, é sempre um prazer tê-lo aqui conosco e revê-lo, viu? Prazer, nós vamos iniciar fazendo uma prece, né? E aí depois seguimos com a palestra, tá bom? Perfeito. Então, nós convidamos a todos os nossos amigos a fecharmos os olhos, a nos recolhermos intimamente, e nesse instante rogarmos as bênçãos de Jesus, o nosso mestre, a envolver com carinho a cada um de nós, aos nossos lares, nos aquietando, e de alguma forma especial estar envolvendo ao César, que estará fazendo a palestra da noite, para que ele tenha a sensibilidade e a inspiração para trazer os ensinos da noite. E para que cada um de nós que aqui estamos, estejamos sensíveis também no entendimento dos seus conceitos. Que Deus nos abençoe nessa noite. Que Deus nos envolva, que assim seja. César, fique à vontade, a palestra é sua. Seja inspirado. Muito obrigado. Muito obrigado. Meus irmãos, muito boa noite, muita paz. Nós estendemos a rogativa do Israel e pediu, né, a nossos amigos espirituais que nos envolvessem. Nós estendemos essa rogativa pedindo a eles que envolvam a todos nós, a todos aqueles que acompanham nestes momentos a transmissão da nossa querida Sociedade Amigo Germano. Entidade que eu conheço de longa data, na qual eu me iniciei no Espiritismo, na verdade, e que há, nas suas bases, nas suas fundações, almas de grande nobreza, como seu Benedito Zancaner, Dr. Milton Magolo, né, Dona Lola, e tantos outros. Lembro com muito carinho do Homero Hortense, que fazia palestras, eu era ainda um garoto, eu o ouvia, e me tocavam profundamente. Foi a primeira vez que eu entendi a beleza da doutrina, foi ouvindo aquele homem, este expositor, este homem que fazia conferências belíssimas aí no Amigo Germano. Então, nós estendemos estas bênçãos a todos nós, pedindo aos nossos benfeitores que nos abençoem com muita luz, com muita paz, com muita tranquilidade, que nestes momentos nós reservemos a nossa vida para Deus.
Nós, aliás, gostaríamos de tocar exatamente neste ponto, nesta questão, né? Por isso nós escolhemos falar hoje sobre a questão de preocupações e prioridades. Vocês vão notar que nós temos uma vida bastante corrida e cada vez ela é mais corrida. Não preciso dizer para ninguém, igualmente, que as nossas preocupações aumentam a cada ano, a cada mês as nossas preocupações aumentam. É a família, são os impostos, é a empresa, são os empregados, é o patrão, são as situações que estamos vivendo. Enfim, nós vamos vivendo situações que nos colocam sempre muita pressão. Na verdade, nós temos a impressão que é mais, mas em todas as épocas da humanidade as pressões existiram. E não foi diferente na época de Jesus. Então, nós gostaríamos hoje de tratar um pouco dessa questão do equilíbrio entre essa nossa necessidade de Deus. Nós necessitamos de Deus, por isso nós estamos aqui hoje, mas esta nossa imposição de viver no mundo que nos afasta de Deus. E este é um conflito difícil para todos nós cristãos em todas as épocas. Vejamos, para que nós possamos ter uma base de reflexão. Hoje, vejamos o que nos diz o texto evangélico de São Mateus. Chama-se abandonar-se à providência. Por isso vos digo, fala o mestre, não vos preocupeis com a vossa vida, quanto ao que haveis de comer, nem com o vosso corpo, quanto ao que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que a roupa? Olhai as aves do céu. E eu imagino ele falando isso e olhando, né, porque normalmente ele falava na natureza, cercado pelas pessoas. E ele provavelmente não só olhou como apontou. Olhai as aves do céu. Não semeiam, nem colhem, nem ajuntam em celeiros. E, no entanto, vosso Pai Celeste as alimenta. Ora, não valeis vós mais do que elas? Quem dentre vós, pergunta ele, com as suas preocupações, pode acrescentar um só centímetro à duração da sua vida? Com a roupa, por que andais preocupados? Aprendei dos lírios do campo, e eu o imagino olhando para as flores e apontando essas flores. Aprendei dos lírios do campo como crescem e não trabalham e não fiam. E, no entanto, eu vos asseguro que nem Salomão, em toda a sua glória, jamais se vestiu como um deles. Ora, se Deus veste assim a erva do campo que existe hoje e amanhã será lançado ao forno, não fará ele muito mais por vós, homens fracos de pouca fé? Por isso, não andeis preocupados, dizendo o que iremos comer, o que iremos beber, o que iremos vestir. De fato, são gentios que estão à procura de tudo isso. O vosso Pai Celeste sabe que tendes necessidades de todas essas coisas. Buscai, em primeiro lugar, o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Não vos preocupeis, portanto, com o dia de amanhã, pois o dia de amanhã se preocupará consigo mesmo. A cada dia basta o seu mal. Óbvio que eu não tenho, né, meus irmãos, a pretensão de destrinchar toda esse texto evangélico. Ele é muito rico e nós ficaríamos aqui muito tempo, né? Mas vamos tentar pegar a essência e trazer para os nossos dias, para as nossas necessidades, para a nossa vida. A primeira coisa que ressalta no texto é o fato de que a palavra preocupação aparece cinco vezes.
cinco vezes. Não vos preocupeis com a vossa vida. Ora, quem dentre vós, com as suas preocupações, pode acrescentar só um centímetro à sua vida? E já aproveito para dizer que é estranho, né, dizer um centímetro à sua vida, porque não um segundo, um minuto? Hoje nós poderíamos falar assim. Mas naquela época, os judeus tinham o hábito de dizer: a nossa vida é grande como um palmo, ou como quatro dedos. Então eles comparavam a um comprimento a vida, dizendo que ela era muito curta muitas vezes. Então Jesus utiliza, né, a estrutura mental do povo ao qual ele fala. Quem dentre vós, com as vossas preocupações, pode acrescentar um segundinho à própria vida? Então a palavra preocupação, ela aparece cinco vezes no texto, em vários contextos. E nós sabemos que o termo grego para a palavra preocupação queria dizer, na verdade, reflexão, pensar. E é muito claro isso, porque, por exemplo, nenhum de nós se preocupa, se ocupa com antecedência, se ocupa antes das coisas, fisicamente. A preocupação significa um ato de pensar em algo de maneira que chega a nos incomodar, porque nós pensamos constantemente. Então, notemos que preocupar-se, ocupar-se com antecedência, nunca é algo físico, é algo mental. E hoje, na era em que nós vivemos, essa preocupação tem nomes de angústia, tem nomes de depressão, de aflição. Estou aflito, estou muito aflito. É com o que que você está aflito? Ah, eu tenho uma entrevista de trabalho daqui 2 dias. Aí meu filho fez um pedido para conseguir uma bolsa de estudo. Ou nós sempre temos razões de eventos futuros que nos preocupam e nos ocupam antes do momento em que eles ocorrem. No entanto, vocês vão notar que sempre que nós falamos destes textos evangélicos, primeiro, nós consideramos que eles são muito bonitos, né? Jesus vai dizer: por que é que vocês se preocupam tanto? Olhem os pássaros, o Pai cuida deles. Olhem os lírios, Deus não deixa ninguém desprotegido. Então, nós os consideramos muito belos, essas palavras são muito belas, mas ao mesmo tempo nós entramos num conflito. Imediatamente nós entramos num conflito. Que é o conflito de dizer: mas espera aí, Jesus está dizendo para eu não fazer as coisas? Ele está me convidando aí na história da formiga, da cigarra, a ser a cigarra? Não é isso. Na verdade, não tem nada a ver com isso. Jesus, ele é o primeiro a dizer, né, buscar o Pai sabe, o Pai Celeste sabe que tendes necessidade de todas essas coisas. Então, o próprio texto reconhece que ter a preocupação do que nós vamos comer, ter a preocupação do que vamos vestir, de como vamos viver, é uma preocupação legítima. Jesus reconhece isso no próprio texto, dizendo: o Pai sabe que vocês têm necessidade disso. A questão é o quanto nós nos ocupamos disso e o quanto isso atormenta a nossa vida. Essa é a questão. Então, note que quando Jesus explica para os discípulos a parábola, notem a curiosidade. Quando Jesus explica para os discípulos a parábola do semeador, é provavelmente a única, até onde eu me lembro, que ele explica, ele próprio explica. Porque normalmente ele sabia, né, a técnica da parábola, ele provavelmente explicava em segredo para os discípulos tudo o que ele falava, porque eles tinham tempo de questioná-lo. Mas esta veio até nós, né, a explicação. E quando ele explica a parábola do semeador, né, nós nos lembramos que o semeador jogou a semente em vários tipos de terreno. Na explicação, ele diz o seguinte: e a semente que foi semeada entre espinhos é aquele sujeito que ouve a palavra do reino, mas os cuidados deste mundo e a sedução das riquezas sufocam a palavra. E ela fica infrutífera. Então, note que os cuidados deste mundo e a sedução das riquezas se tornam, Jesus os compara, a
espinheiros. E o espinheiro, onde quer que ele nasça, ele abafa tudo que está ali. Nada mais cresce ali, a não ser ele. E ele cresce cada vez mais, sugando toda a vitalidade do terreno. Então, as preocupações podem ser comparadas à nossa vida como espinheiros que sufocam a nossa alma. E é assim que nós nos sentimos. Nós temos sempre a impressão de que não há tempo suficiente para tudo que nós temos que fazer. Nós temos sempre a impressão de que não dá tempo para ler, não dá tempo para estudar, não dá tempo para estar tranquilo. Nós estamos numa dinâmica de vida que nos absorve completamente. Porque com todas as facilidades que nós temos, ao invés de trabalhar menos, nós começamos a trabalhar mais. Então, há uma lógica perversa em tudo isso que está acontecendo conosco. E estes cuidados do mundo, incessantes, têm sufocado as nossas almas. Então, nós vemos que as pessoas, a maioria das pessoas, estão em sofrimento, porque nós vivemos num mundo que funciona sobre nós como um espinheiro. Nós estamos o tempo todo nos preocupando das coisas. E de modo muito interessante, Jesus vai dizer: deixe que o dia de amanhã se ocupe do dia de amanhã. Nós vamos fazer idas e voltas na interpretação desse texto, né? Nós vamos fazer, às vezes, algumas voltas para retomar partes dele, porque aos poucos nós vamos penetrando no entendimento e no significado de tudo aquilo que Jesus nos transmitiu, graças, evidentemente, à doutrina espírita, que nos dá as chaves para interpretar tudo isso. Então, notemos que a primeira coisa que nós podemos destacar aí, não a primeira, mas uma das mais importantes, é que existe sim a necessidade de viver no mundo, existe a necessidade de trabalhar, comer. E uma das coisas que mais nos aterrorizam é passar necessidade. Uma das coisas que mais aterroriza o ser humano é não ter o que comer, é não ter o que oferecer à sua família. Nós já vivemos isso no passado e isso nos atormentou muito. E hoje, com todas essas facilidades, nós sobreexcitamos esse instinto de conservação ao ponto que nós temos uma abundância que não tem sentido, né? Nós não temos o suficiente, nós temos muito mais que o suficiente. A maioria das pessoas, mas nós vemos que, e vamos tratar disso também hoje, que essa abundância pode significar falta em outro lugar. Então, a primeira coisa, reconhecendo que nós temos uma vida nesse mundo e que temos que viver no mundo, trabalhar, prover, nós temos que entender que há uma divisão que acontece aí. Jesus diz: busque primeiro o reino de Deus e tudo mais se acrescentará. O Pai sabe que vocês têm necessidade disso. Confie nele e busque primeiro o que é essencial. Então, o primeiro nível de priorização que nós podemos tratar hoje aqui é o nível de priorização entre o material e o espiritual. Ah, César, mas eu preciso ganhar dinheiro, eu preciso sustentar minha família, todos nós precisamos. Mas nós temos que, com base no conhecimento que já temos, nós espíritas não estamos mais na necessidade de ter fé. Se nós estudamos um pouco a doutrina, nós sabemos que a vida espiritual existe. Nós sabemos que nós estamos aqui por um período de tempo muito curto. E isso imaginando que nós vamos viver até a velhice, porque qualquer um de nós pode partir amanhã. Pode ser chamado de volta à pátria espiritual amanhã. Então, entre a vida espiritual e a vida material, está aí já a nossa primeira ordem de decisão. Qual é a prioridade da nossa vida? E note que o corpo tem um peso muito grande na nossa vida. Nós sabemos que vamos ser felizes um dia se trabalharmos e fizermos a caridade. Mas nós não sentimos isso agora. Fome nós sentimos agora. Então nós nos deixamos guiar pelas necessidades corporais, sem nos darmos conta que somos uma alma. E que o chamado que o Cristo nos faz é: não deixem de fazer o que vocês devem fazer, mas lembrem-se
e vocês são uma alma. E que essa alma prossegue, o corpo não. Ele fica. Então, nós temos elementos hoje para começar a decidir entre esses dois níveis de prioridade. O que deve predominar na nossa vida? Vamos viver com foco na matéria, no estômago, no bolso? Ou vamos viver com foco na alma, no coração? Essa é uma escolha que nós temos que fazer. E queiramos ou não, se nós nos negamos a fazê-la, ela já está feita. O que significa que nós não optamos pela vida espiritual. Essa tem que ser uma opção clara na nossa vida. Então, notemos que há níveis, óbvio que há níveis de priorização. Nós podemos e devemos pensar a respeito disso. Porque entre o espiritual e o material, eu escolho o quê? Mas essa escolha é uma escolha que tem que se refletir em tudo aquilo que nós fazemos. Não é dizer, ah, eu escolho o espiritual. E aí o presidente do centro nos liga dizendo, olha, você pode contribuir com uma cesta básica? E aí a gente, olha, tá difícil, amigo, nossa, eu não sei como fazer. E aí a pessoa dá uma festa de Natal, né, que passa todo mundo mal, pelo excesso de comida e de bebida, enquanto há famílias que estão passando fome. Então, priorizar o espiritual é priorizá-lo concretamente. Agora, é óbvio que Jesus nos disse: dê a César o que é de César e dê a Deus o que é de Deus. Então, nós não podemos fugir do mundo, nós não podemos deixar de viver com as pessoas, nós não podemos nos negar a cumprir as leis, a pagar impostos. Há uma vida no mundo a ser feita. Então, aí nós descemos ao segundo nível de priorização, que é o fato de olharmos a nossa vida material e arranjá-la de modo a que ela favoreça a nossa vida espiritual. Porque senão ela vai ser sempre um empecilho, vai sempre haver um compromisso, vai sempre haver uma pessoa que chega, vai sempre haver um telefonema que toca. Note que as pessoas que assumiram o compromisso de fazer essa transmissão, toda semana elas estão religiosamente neste horário disponíveis. E aí nós vemos companheiros que dizem, ah, então, não deu para eu ir, né, aplicar passe, porque apareceu uma pessoa lá em casa. Então, nós estamos, quando não priorizamos o espiritual, nós sempre temos um monte de justificativas, porque o mundo nos absorve. O mundo nos absorve. Se nós não priorizarmos, ele nos absorve. Então, a minha vida espiritual é prioritária. Eu vou trabalhar, eu vou estudar, eu vou viver, eu vou fazer o que eu tenho que fazer, eu vou cumprir os meus deveres, mas entre tudo isso e o espiritual, eu escolho o espiritual. E se eu tiver que deixar algo, será algo que não é o espiritual. Então, isto é priorizar entre os dois. E na nossa vida material, nós podemos priorizar de maneira a organizar a nossa vida, de maneira que ela se encaixe e favoreça a nossa vida espiritual. Nós temos os nossos horários do centro, das nossas atividades. Olha, neste horário, fulano, não me chame para trabalhar, não me chame para fazer hora extra. Eu, neste horário, estou no trabalho espírita. Neste horário, a minha loja está fechada. Ou tem alguém lá que não sou eu. Então, nós começamos a organizar a nossa vida material de modo a favorecer a nossa vida espiritual, porque nós já escolhemos qual é a prioridade. É cuidar da nossa alma. Então, notem que se nós voltamos no texto, e é aí que está o perigo de nós termos muitas palavras semelhantes, né? Jesus vai dizer: por isso vos digo, não vos preocupeis com a vossa vida, quanto ao que haveis de comer, nem com o vosso corpo, quanto ao que haveis de vestir. Ele está falando aí da vida física, da nossa vida material. Logo em seguida, ele vai dizer: não é a vida mais importante do que o alimento? E nós poderíamos responder: não. O senhor está enganado. Se eu não como, eu morro. Então a vida é tão importante quanto o alimento. Mas aí Jesus não está mais falando da vida material. Está falando da vida. A vida é muito mais do que o alimento. A vida são as relações, a vida são nossas construções, a vida é nosso espírito.
A vida que ele está fazendo referência aí é a totalidade do que nós somos. Porque o alimento responde às necessidades do nosso corpo. E nós achamos que precisamos de muito. Na verdade, se nós olharmos os pais do deserto, né, os padres que viveram no deserto logo ali no século 2, 3 do cristianismo, muitos comiam um pedaço de pão e água. Era a alimentação deles. E escreveram livros com bico de pena. Nos deixaram obras belíssimas sobre a prece, sobre as tentações, sobre o contato com Deus, sobre a meditação. E não morreram de fome. Comiam e ainda trabalhavam no campo, e o que ganhavam davam para a caridade. Então, em algum ponto, se a nossa alma está conectada a Deus, nós notamos que as pessoas que mantêm o contato com Deus, o corpo passa a obedecer de uma maneira diferente. Essas pessoas adoecem menos, essas pessoas têm menos gripe, e isso hoje está provado pela ciência. Então, será que o corpo é tão importante assim? Será que ele precisa de tantos cuidados assim? Onde é que ele acaba? Onde é que ele vai acabar o nosso corpo? Por mais bonitinho que seja. Nós acabamos todos na transformação, no processo de degradação. O corpo passa, né? Nós continuamos. Então, a vida de que Jesus fala é essa vida. Quando ele nos diz, não se preocupe, portanto, com o dia de amanhã, deixa o dia de amanhã que se preocupe consigo mesmo. Ele está nos convidando a fazer uma reflexão sobre a importância de nós vivermos este momento e fazermos o melhor neste momento, porque nós não controlamos coisa nenhuma. Nós não sabemos se vamos estar vivos daqui 2 dias. Para tal entrevista de trabalho. Nós não sabemos se vai haver uma grande chuva e uma enxurrada e nós não vamos poder chegar, e ou a pessoa que vai nos entrevistar não vai estar lá. Nós não controlamos nada. Então Jesus está dizendo: olha, tenha humildade de deixar que o dia de amanhã, que está na mão de Deus, se ocupe de si mesmo. Você se ocupe da sua vida, da sua atividade. E eu citei no início, né, algumas pessoas que eu conheci, algumas rapidamente, né, porque, por exemplo, seu Benedito Zancanera era alguém que não era de muito falar, era de fazer, né? Então ele nos cumprimentava e já ia lá ajudar os pedreiros a fazer. Eu lembro quando estava sendo feita a creche Irmã Sheila. E nesse período aí, um pouco mais para frente, eu ainda muito jovenzinho, e eu lembro que eu fui consultar uma médium que atendia aí no Amigo Germano, Dona Nair. Eu era muito garoto e estava muito, muito emocionalmente abalado. Um período de muita ansiedade, eu estava muito angustiado. E aí ela recebia um índio, uma entidade muito vigorosa, e essa entidade, eu cheguei diante da médium, né, na sala com outros médiums, passistas e tudo mais, e eu lembro que o espírito me disse: qual é o problema, meu filho? E eu não consegui falar, parou e falou: o problema é que você está querendo fazer o papel de Deus, meu filho. Você não faz o papel de Deus. Você deixa que Deus faça o papel dele. Faça só o seu. É só o que ele está te pedindo. E eu era um garoto. Eu saí dali e nunca mais esqueci aquilo. Todas as vezes que eu fiquei muito ansioso, muito aflito, deixe o dia de amanhã se ocupar de si mesmo. Faça o que você pode fazer hoje. Porque a cada dia basta o seu mal. Nós não precisamos do mal que ainda não existe e que nós não sabemos se vai vir. Das coisas boas ou ruins que vão aparecer amanhã ou depois de amanhã. Eu devo trabalhar hoje, organizar hoje, fazer o melhor que eu posso hoje.
Mas lembrando que eu estou fazendo isso não para o meu corpo, eu estou fazendo isso para a minha alma. E é esse o nosso problema. Nós temos vivido com a prioridade errada. São séculos vivendo dentro da lógica de que nós devemos obedecer ao corpo. E o Cristo e o Evangelho estão nos chamando a olhar para o outro lado. Você tem algo mais, você é algo mais, você é uma alma que continua. E não bastasse a palavra do Cristo, vem a doutrina espírita e nos dá todos esses elementos de prova para dizer: vocês querem mais o quê? É que os espíritos se materializem e comecem a andar no meio das ruas, para vocês terem certeza de que tudo continua. Nós sabemos que continua. E que por mais ricos ou pobres ou nobres ou plebeus que nós sejamos, nós vamos todos deixar esse mundo um dia. Então, é importante sim viver no mundo e saber também priorizar. Por exemplo, o que é que nós podemos fazer com a nossa vida material para ajudar a nossa vida espiritual e também para ajudar a nossa vida material? Por exemplo, nós podemos ser mais organizados, administrar melhor o tempo, né? Tentar prever as coisas. Nós vamos aprendendo isso com o tempo, né? Quantas vezes a gente vai para o supermercado, volta e fala: puxa, esqueci tal coisa. Aí, com o tempo, você faz isso uma vez, duas vezes, três vezes. Aí chega um momento que você fala: peraí, eu vou para o supermercado, deixa eu fazer uma lista. E aí nós aprendemos, né? Aí chega, a lista também não funciona. Aí você fala: não, eu preciso fazer uma lista em permanência, né? Na hora que lembrar, já vai lá e escreve. Na verdade, tudo isso facilita a nossa vida, tem um pouco de organização. Outra coisa é simplificar. Note que os espíritos mais evoluídos simplificam. Eles têm o mínimo possível. Eles arrumam só os compromissos que são realmente essenciais. Ah, olha, eu não tenho tempo para os estudos, porque você veja, na sexta eu tenho Lions, no sábado eu tenho Rotary. Na terça eu tenho a maçonaria, na quarta. Não, não tem mesmo, né? Nós nunca vamos ter tempo para Jesus, nem tempo para nossa alma. E o tempo está se escoando, né? A areia está caindo. E a nossa alma continua ainda necessitada, sem luz, sem brilho. Mas o nosso corpo está bem. Nosso corpo está bem cuidado. Nós temos bons médicos, né? Nós compramos bons shampoos. A gente tem lá né, um estoque de vinho importado, então está tudo bem. Será? Então note que ninguém aqui está fazendo um discurso de a riqueza é má e ó, como vocês ricos são malvadinhos. É, nós estamos falando para todos nós como cristãos. Qual é a nossa prioridade? Nossa alma, nosso estômago. Então, nós temos que decidir isso. Jesus dizia, né? Não ajunteis tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem tudo consomem, e onde os ladrões minam e roubam. Mas ajuntai tesouros no céu, onde nem a traça nem a ferrugem os consomem, e onde os ladrões não minam nem roubam. Porque onde estiver vosso tesouro, aí estará também o vosso coração. Perfeito, né? É a questão da prioridade. E na prioridade nós devemos decidir quais são as preocupações que valem a pena. Quanto da nossa vida é preocupação pelo que está acontecendo com a nossa alma? Parem para pensar. O que é que controla a nossa vida? São as preocupações do corpo ou são as preocupações da alma? São as preocupações do corpo, infelizmente. Mas, César, se não é para juntar tesouro, significa que nós devemos ser todos pobres? Não. Jesus está falando de prioridades. Você pode ter nascido rico
e vai morrer rico e ganhou ainda muito mais dinheiro durante toda a sua vida. Mas qual é a sua prioridade? Se é seu espírito, esse dinheiro vai te servir para ajudar as pessoas, para abrir caminhos, para abrir fronteiras, para financiar pesquisas. Nós estamos em períodos, né, no interior de São Paulo e em alguns estados do Brasil, de seca. Quanto tempo nós vamos demorar para financiar lagoas, para manter a umidade no ar? Quanto tempo nós vamos demorar para criar vegetação abundante para que nós possamos ter um clima mais agradável e as pessoas sofram menos nesses períodos? Os mesmos problemas se repetem, mas aqueles que têm dinheiro pegam um avião e vão para a Flórida, e os outros ficam respirando poeira, porque a nossa prioridade não é a alma. Porque se fosse, nós cuidaríamos dos nossos irmãos. Então, meus irmãos, não é uma questão dos ricos serem maus e dos pobres serem bons. Tem muito pobre orgulhoso e que não vai entrar no reino dos céus, porque tem mais orgulho que os ricos. Não é uma questão disso. Se a minha prioridade é a alma, então eu tenho que confiar em Deus. E se ele não me deu o suficiente, o que é que ele me deu? Ele me deu tempo. Ele me deu meios de colaborar. Os centros espíritas começam agora a organizar as campanhas para o Natal. Bom, eu não tenho dinheiro para dar uma cesta básica, duas, dez. Eu vou me propor como auxiliar para ajudar a organizar, para distribuir, para fazer alguma coisa. Então, é interessante que nós chegamos nos centros espíritas e muitas vezes chegamos como necessitados. Eu lembro, minha mãe era uma pessoa muito simples. Quatro filhos, foi deixada por um marido sozinha. Nós íamos ao amigo Germano e nós ajudávamos a distribuir a sopa e depois tomávamos a sopa. Porque eu me sentia bem fazendo alguma coisa. Então, se você não tem o dinheiro para dar, dê a si mesmo. Dê a si mesmo como alguém que contribui, mas se você tem recursos, então contribua em nome de Deus. Porque você só tem um estômago. Você não tem 10 estômagos para alimentar, meu irmão. Há pessoas passando fome, há pessoas passando necessidade, e todos esses recursos que nós acumulamos estão faltando na casa de alguém. Há mães que não têm o que colocar na mesa. Então nós vemos que a doutrina espírita, que o cristianismo nos chama a essa ação de mudança. Nós temos que agir confiando em Deus, confiando na providência. Agir fazendo aquilo que nós podemos fazer. Nós lembramos, né, a história já contada provavelmente por muita gente, mas ela encaixa perfeitamente aqui quando nós dizemos: se você não tem o que dar, dê a si mesmo. Chico Xavier, fazia, né, as peregrinações. E um dia lá ele não fazia só distribuição do pão, ele atendia as pessoas, socorria os doentes. E o Gregório, um senhor cego, cai, né, toma um tombo lá numa ponte e fica todo quebrado, todo machucado. E o Chico cuidava dele, né, durante a noite, porque ele trabalhava durante o dia. E ele diz: bom, mas agora como é que eu faço para dar remédio para esse homem durante o dia e atendê-lo e cuidá-lo? Eu não tenho como. E aí ele coloca uma notinha no jornal: preciso de alguém que me ajude. Né? Aparecem duas senhoras muito conhecidas na cidade de Pedro Leopoldo, muito conhecidas, eram duas prostitutas. Elas disseram: seu Chico, nós serve. Ele serve, minhas irmãs, servem. Servem, sim. E lá, todo dia, quando ele chegava para liberá-las, ele fazia uma prece com elas. E no final daquele processo, elas disseram: seu Chico, a prece nos mudou. Alguma coisa aconteceu quando a gente orava com o Senhor. Nós vamos para Belo Horizonte. Eu vou ser enfermeira e ela vai ser lavadeira. Nós vamos mudar de vida. É esse o Espiritismo. É esse o chamado do Cristo para nós.
Todo mundo é útil, duas prostitutas que nós escrachamos, julgamos, foram as duas que se apresentaram para socorrer aquele homem. E nós na nossa bela vida. Chico Xavier, no dia 10 de julho de 1927, 2 dias depois de receber, né, as suas primeiras 17 páginas mediúnicas, um garoto ainda de 17 anos, ele está em oração no seu quarto. E, de repente, o quarto começa a se iluminar. Uma luz muito intensa. E ele se vê, de repente, diante de uma mulher e se apresenta a ele, né, o chama pelo nome, diz: Francisco, meu querido, eu vim aqui especialmente hoje para pedir que você nos ajude, com os pobres. Gostaria que você nos ajudasse a distribuir pão aos pobres. E ele diz: mas, minha senhora, eu não sei como fazer isso. Ela diz: olha, nós vamos arrumar os recursos para você, mas com a condição de que você nunca toque num centavo do dinheiro que vai entrar pelas páginas que você vai receber. Nunca toque num centavo. Mas confie, meu filho, os recursos virão. Ele diz: mas, minha senhora, eu sou muito pobre, às vezes eu não tenho nem para minha família. Como é que eu faço? Desconfie, confie. Aquele sábado, Chico e sua irmã foram, né, até a ponte onde eles iam com frequência para encontrar as pessoas necessitadas, levando uma cesta com 8 pães. Um pobre, miserável, levando numa cesta 8 pães. No entanto, a partir daquele dia, os recursos começaram a chegar. A partir da publicação do primeiro livro, Parnaso de Além-Túmulo, pessoas afluíam do Brasil todo e nunca mais faltou recurso. Porque as peregrinações do Chico, todo sábado, alimentavam centenas de pessoas. Mas ele nunca tocou num centavo. O dinheiro que ele espalhou pelo Brasil através de centenas de obras. Embora hoje nós tenhamos irmãos vivendo às custas desses livros e vivendo em mansões. Mas ele nunca tocou em nada. E não só não tocou, como alimentou centenas de centros espíritas que faziam trabalho de caridade. Nós tínhamos ali ninguém mais, ninguém menos do que Isabel de Aragão, rainha de Portugal. Rainha canonizada pela Igreja Católica, rainha santa, porque onde ela ia, e naquele tempo a corte portuguesa era itinerante, ela é a padroeira de Coimbra, onde ela ia, ela distribuía pães aos pobres. E muitas vezes o rei, Dom Dinis, ficava um pouco bravo. E certa vez ela saía do palácio, num dia de janeiro muito frio, ela saía do palácio, né, com uma parte da roupa para cima, né, cheia de pães lá dentro, e o rei a encontra no caminho e diz: minha senhora, o que é que a senhora tem aí? Não é nada, meu senhor, são rosas. Rosas no mês de janeiro? Sim, e quando ela abre, caem rosas. E essa mulher, quando morre, o enterro ia demorar, ela tinha que se deslocar até Coimbra, o corpo tinha que ser deslocado até Coimbra, toda a comitiva, e eles estavam com medo, porque disseram: vai, o cheiro vai ficar insuportável, né? Então colocaram um caixão de madeira grossa, tudo mais, com o caminhar das carruagens, começaram a aparecer fissuras. E dali saía um cheiro de rosas, que a acompanhou até Coimbra e até o enterro. Então, meus irmãos, nós começamos a olhar como é bonito essas almas que nos servem de exemplo.
E quanto tempo nós vamos demorar para agir? Ah, César, mas eu não sou uma boa pessoa. Não interessa. Nós estamos vindo para um período, né? Nós estamos caminhando para o Natal. Diga para si mesmo, eu gostaria de ter um Natal diferente. Nós precisamos abarrotar os centros espíritas de mantimentos. E nós precisamos ir encontrar as pessoas. E quando elas pegarem os mantimentos, nós temos que dizer muito obrigado, meu irmão. Sem empáfia, sem arrogância. As pessoas estão discutindo onde é que Emmanuel vai reencarnar. Ah, ele reencarnou em 2000, foi no interior de São Paulo. Ele deve ser alguém muito inteligente. Às vezes ele está numa favela, brigando para estudar, pegando o livro no lixão. Por que esses espíritos reencarnam para enfrentar situações difíceis? Chico Xavier não nasceu na condição que nasceu porque precisava nascer ali. Ele nasceu para nos dar o exemplo. Para dizer, mesmo na miséria e na pobreza, nós podemos cheirar rosas, plantar flores, fazer o bem, visitar os doentes, abençoar uma criança, proteger uma criança, comprar um material de escola para quem precisa. Então, nós temos, numa cidade como Catanduva e outras do interior de São Paulo e outras pelo Brasil, nós temos essas pessoas adoráveis. Lembro-me de uma comunicação desse espírito, que não fala muito, seu Benedito Zancaner. E ele dizia: sabem, eu fiz o mais fácil. Dizia ele. Não é tão fácil assim, seu Benedito, pôr a mão no bolso. Tem gente que tem serpente, escorpião, né? E é muito difícil. Para essas pessoas. Guardam muito bem o dinheiro nos caixões onde vão se deitar, porque ele não serve para nada. E ele dizia: eu fiz o mais fácil. Eu dei dinheiro. Eu ajudei a construir lugares. Ele nunca quis homenagens, nunca quis aplausos, nunca apareceu em homenagens. E ele dizia: mas lá naquele lar das crianças que nós ajudamos a construir, lá naquele lar das crianças existiam duas senhoras, a Cida e a Diva. Elas deram algo mais importante. Elas deram a vida delas para aquelas crianças. Eu dei o mais fácil. E é óbvio que nós não concordamos com ele, porque o mais fácil, entre aspas, há pessoas muito ricas que são incapazes de dar um real. E há pessoas que estão lutando e trabalhando todo dia, mas que conseguem tirar, né, os seus R$ 10 do bolso e ajudar numa campanha que vai socorrer as pessoas. Então, não é uma questão de muito ou pouco, é uma questão de querer. É aquela viúva que Jesus disse que no templo, enquanto, né, alguns ofereciam, né, coisas e coisas, ela dá o seu óbolo, sua moedinha. Ele diz: essa deu muito mais porque ela deu da sua indigência, ela deu da sua pobreza, ela deu da sua miséria. Então, todos nós somos chamados e nós sentimos já os sons do Natal. Nós vemos a estrela que aponta nos céus e as campanhas que começam, o movimento que começa. E nós precisamos, nesses tempos de Covid, nós precisamos mudar isso. Nós precisamos dizer se o poder público está lá ou não está, não nos interessa. Nós vamos discutir isso na hora certa.
mas nós não podemos deixar os nossos irmãos a míngua. Nós não podemos deixar os nossos irmãos na extrema necessidade. Nós somos mais do que isso. Nós temos mais no nosso coração do que isso. E quando nós temos alguém como Chico Xavier, não é possível que nós continuemos ignorando estes exemplos e ignorando a nossa alma. Porque não é pelos outros que nós estamos fazendo isso. É simplesmente porque nós queremos encontrar essa criatura que somos nós mesmos. E finalmente poder olhar no espelho e falar: meu amigo, finalmente eu tenho alguma alegria de te ver. Porque a maioria das vezes a gente não tem. A gente não tem essa alegria. Jesus sabe que nós temos que viver no mundo. Jesus sabe que nós temos que lutar. Ajuda-te, o céu te ajudará, nos dizia Allan Kardec no capítulo 27 do Evangelho segundo o Espiritismo, dizendo: nós temos que usar nosso cérebro, nós temos que usar as nossas competências, nós temos que se mexer, nós temos que estudar, nós temos que ser criativos, mas se nós estamos fazendo bem, confiemos em Deus. Porque o Pai veste os lírios e o Pai alimenta os pássaros. Vós valeis mais do que os lírios e os pássaros. Jesus nos prometeu alívio, não prometeu cura e nem solução, porque a cura e a solução depende de nós. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os aflitos, e se vocês estão em aflição, vinde a mim e eu vos aliviarei. Mas ele não disse: eu vou resolver o problema, eu vou tirar o peso das vossas costas. Ele disse: eu vos aliviarei. Mas já é muito bom quando a gente pode caminhar mais leve nesse mundo. Então o Senhor nos ajuda, ele nos manda os recursos, há pessoas, há meios, há telefonemas que nós podemos dar. Façamos deste Natal que vem um Natal diferente. Um Natal no qual os nossos corações sentirão finalmente a presença do Cristo. E nós sentiremos a paz e a alegria na nossa alma. Por ninguém. Por nós. Pela nossa alma. Pelos nossos irmãos. Por aqueles que estão conosco. Chega de viver nos nossos castelos dourados. De acumular e acumular para depois não levar nada. Enquanto que as nossas almas vão bater às portas do plano espiritual como mendigas de luz, de beleza, de caridade. Então lembremos este menino de 17 anos com uma cesta e 8 pães. E pensemos o que está dentro da cesta que eu vou oferecer este ano. Porque ela não é só material, com ela deve ir a alegria do nosso coração, a alegria de dizer: não, eu não aceito viver num mundo onde criaturas estão sofrendo e onde crianças estão vivendo na miséria, quando nós temos tanta riqueza e tantos recursos. É este o nosso apelo e o apelo que a doutrina nos faz. Porque a doutrina e o cristianismo têm modificado o mundo, têm modificado a história da humanidade. Desde os tempos primitivos, Paulo de Tarso um dia escreve para Timóteo: estou indo para Jerusalém, fiz uma arrecadação para levar aos nossos irmãos de lá, que a igreja de Jerusalém atendia centenas de pessoas miseráveis. Então, olha o movimento já dos primeiros cristãos, e eles começam a construir asilos, creches, abrigos para órfãos, para viúvas, para velhos, para doentes, e a história do mundo tem mudado desde então. Então, meus irmãos, nós finalizamos lembrando dessas almas maravilhosas que nos envolvem hoje, que nos visitam hoje. Estas almas carinhosas,
estes homens silenciosos, como Benedito Zancaner, como Padre Albino e como tantos outros em todas as cidades. Pessoas que foram entregando a sua vida, seus recursos, para o amor do próximo, porque eles sabiam que nada vale a pena neste mundo. Há muito pouco que vale a pena aqui, mas as nossas almas têm que deixar finalmente a condição de miseráveis. Então, bendita doutrina espírita que nos chama à caridade, que nós possamos ouvir este chamado e fazer finalmente algo, que nós sintamos no fim do dia não a indigestão de uma ceia de Natal absurda, mas que nós sintamos no coração a alegria de quem vai dormir em paz. E que com o coração leve. Então, meus irmãos, é tempo. É tempo. E nós estamos no momento exato. E quando as coisas estão difíceis, é aí que nós precisamos de cristãos. E é aí que nós precisamos de espíritas cristãos. Que o Senhor nos abençoe. Ele nos ampare, ele nos sustente e que ele acenda na nossa alma o fogo da caridade. Muita paz, meus irmãos, muita paz. Excelentes as reflexões, viu, César? Ótimos os exemplos, a boa lembrança sempre do Chico Xavier é marcante. E para nós aqui de Catanduva, falar, quando se fala do querido Benedito Zancanero, tio Dito, também é importante, porque ele fez muito por Catanduva e muitas das pessoas nem sabem Não. de tudo que ele fez, porque ele nunca fez propaganda, né? Porque Nunca, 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 nunca. né? Eu vi algumas vezes pessoalmente, eu chegava para trabalhar como monitor da creche, estava abrindo, e como funcionário da prefeitura, e eu via lá em cima, construindo a parte de cima, o pavilhão em cima, e às vezes, muitas vezes, pegando na enxada e ajudando os pedreiros. Exatamente. É isso mesmo. Sempre ele não só doou terrenos, né, áreas, material de construção, mas como ele colocava as mãos no trabalho, né? Em vários locais que ele fez aqui em Catanduva. Assim como ajudou o Padre Albino de uma maneira silenciosa, Muito. anônima, mas o Albino fez o que fez, graças muitas vezes ao trabalho que ele e a família dele fizeram. Que bom. E nós aqui do Amigo Germano, somos muito privilegiados, né? De termos aqui a presença do Benedito Zancaner, que ficou uma marca aqui para nós. Vejam que o espaço nosso, onde funciona a creche, irmã Sheila, são 10 mil metros quadrados. É uma área, é um quarteirão fechado, né? E mais 3 mil metros quadrados, onde funciona o Centro Espírita, Olha Amigo Germano. aí. Então, são 13 mil metros quadrados que temos de área. E isso foi doado por ele, né? Claro que tiveram muitas pessoas que colaboraram na construção, né? Mas tudo começou ali quando ele doou, cedeu essa área ao Dr. Milton Magolo, Mas né? essa é a beleza da obra, né? Você, cada um, traz aquilo que pode, né? Pode. Então, alguém, ele tinha os recursos, ele deu, mas o outro trouxe trabalho, o outro trouxe liderança, o outro trouxe doutrina, né? Cada um vai trazendo uma coisa. Esse é o bonito do trabalho cristão. Exatamente, né? Como é importante tudo isso. E numa área que na época, né, em 1964, quando foi, iniciou tudo isso, era uma área carente de Catanduva, a região dos Altos da Vila Soto. Extremamente carente. Né? Violento, inclusive, na época. Violento.
Exatamente. Hoje modificou-se tudo aqui, graças talvez à vinda de tudo isso, né? Exatamente, porque esses lugares se transformam num polo, né, de atendimento à população, melhora a qualidade de Ah, vida, isso. vai dando um fôlego para as pessoas poderem trabalhar, cuidar dos filhos, viver, né, e essas almas abençoadas, né, nós temos que nos filiar a esse trabalho em todos os lugares, é isso, né, eles estão nos chamando, nos dando um exemplo para isso. Exatamente. Olha, foi maravilhoso, fiquei encantado aqui com a palestra, de ouvir tudo isso, das lembranças e da mensagem de Jesus. Eu que Muito, agradeço. agradeço muito a sua participação mais uma vez aqui conosco. Eu que agradeço, me sinto honrado. Agradeço também a participação de todos os amigos que aqui estiveram conosco, né? Muitos mandando mensagem. É sempre importante essa participação. Fazemos o convite para a próxima terça-feira, estaremos aqui novamente. Quem estará conosco é a Lígia Velani. Ela era daqui, é uma psicóloga que era aqui de São José do Rio Preto, atualmente mora em Brasília, mudou esse ano, né? E estará conosco aqui para fazer a palestra. E ela acabou de me passar o tema, é sobre morte e o luto. É exatamente isso, a morte e o luto. Na visão espírita, claro. Né? Então, fica aí o convite para quem puder participar conosco. E nós vamos fazer uma prece de encerramento, né? Para coroar essa noite nossa. Então, nós convidamos aos amigos para fecharmos os nossos olhos e, nesse instante, entregarmos a gratidão, abrirmos o nosso coração para o alto, para o espiritual. Para os anjos da guarda, que sempre estão ao nosso lado, e agradecermos por mais um dia de vida, por mais essa noite de aprendizado e de encontro espírita, mesmo não estando presencialmente juntos, estamos de forma afetuosa juntos, pela mesma vibração, pelo mesmo sentimento, o sentimento do amor. E que o amor do Cristo possa amparar as nossas almas, amparar os nossos lares, os nossos afetos queridos, fluidificando a nossa água com o medicamento que precisamos, e que, ao longo desta semana que está só se iniciando, estejamos em paz. Uma ótima noite a todos, muitas bênçãos a todos nós, que assim seja. Muito obrigado a todos. César, mais uma vez, muito obrigado por sua participação. Te agradecemos. Eu agradeço. Deus abençoe vocês todos, a tua família. Fiquem com Deus. Muito obrigado. Desligamos aqui e encerramos a nossa transmissão.